Vídeo de hoje ficou top, kkkk, você tiltadaço. Cara, se diverte com a minha desgraça, né, velho? Rolling and chilling. Não usem drogas. Aê, Pimp, pesquisa YouTube, áudio mineral. Nossa, agora sim. Ô, Pimp, hoje comprei 20 sucrilhos, me espere aí no mês. Ô, mano, na moral, tá geral comprando sucrilhos, velho? Os caras deviam me patrocinar, velho. Ô, porra, cachorro. Olha lá, mano, os caras vão tudo comprar sucrilhos, velho. Porra, patrocina nós, Kellogg's. Quentos. Bora, família, vou jogar LOL aqui no meu controle. Pimpão, vou assistir essa. Se trollar, vem pro ouro que GG. Tô torcendo, mas prevejo. Ih, relaxa, vou jogar só autofill agora. Não vou perder mais. Bidiela jogando autofill é muito fácil. Nossa, eu juro que se ele pegasse ia ficar puto, hein, mano. Comprei os sucrilhos, mas tava fora de validade, que aí no Prata 4, como proceder? Agora você come esses sucrilhos podre aí, mês que vem comprar de novo. Ah, velho. Os caras só falam de sucrilhos agora, mano. Pimp, cadê a música? Mano, eu tô ouvindo esse bagulho aí pro cérebro. Dizem que aumenta o XQ dele do cérebro. Tô jogando bem, what the fuck? Sou main jungle, por que meu time não faz isso, cara? E mano, o tutututututuca, velho, com tubarão, vai dar bom. Mano, não botei fé agora. Pimp tá jogando bem por causa do áudio. Esse áudio aí realmente, velho, aumentou o aproveitamento do meu cérebro. Eu tava usando 10%, agora eu tô usando... Sim. Compre seus sucrilhos para subir de elo e atrapalhar a sua doquia do Pimpimenta. Pimpimenta e os vegetais, novo filme. Novos elos do LOL, multigrão, sucrilhos e cereal, salve. É, velho, acabou esse jogo, velho. Ah, foda-se, velho. Pode puxar mid. O jogo passado foi uma merda e esse aqui foi uma merda, só que pra mim foi bom. Legal, rapaziada. Videozão, como ganhar de Tristana em 15 minutos. Um oferecimento Pimpimenta Autofiller. Isso é louco, mano. Insana gameplay. Fih, por que seria de vocês sem seus bots? XD. Seria nada, velho. Queria agradecer todo mundo que tá aí. E sem vocês, meus bots. Eu teria que streamar pra pessoas e, mano, meu negócio é bot. Desde que eu joguei Detroit, eu vi que os bots são mais carinhosos e atenciosos. É, mano, os caras deram up mesmo. Antes dos 15 jogando autofill. É o fluxo, vem. É o fluxo, vem. Jogão. Teclado barulhento da porra. É o dedo que é pesado. Aí, ó, minha playlist. Pra quem quiser melhorar a gameplay, ó. Gama binaural. Mano, é sério que isso... Cientificamente isso melhora meu desempenho? Sério mesmo? Vamos ver nos próximos jogos, né? Porque se não foi sorte, foi essa playlist aqui, ó. Good vibes. Sempre pergunta que não quer calar. O que é More Legends? More Legends, ó. Tava assistindo você e era só derrota. Saí pra almoçar e quando volto, vitória. Não, você não tava vendo eu não, mano. Você tava em outro lugar. Porque, mano, eu só perdi uma. Eu joguei 5 e ganhei 4 hoje. Tá meio no crack aí, meu parceiro. Vai outra de Tristana. Essa não deu pra nada. Eu tô sup. Autofill usada. Pena que eu não tenho Blitz. Ah, bandeira Morgana. Acabou o suporte. Tem Lux. Pijaminha Estelar, pode ser? Mano, eu vou de Lux, eu acho. Jogar de Luxinha sup no Dali. Nossa, isso aqui... Nossa, mano. Caralho, tem... Ah! Esses três caras do meu time comeram sucrilhos, pô, pra cair na minha kill. Compre seus sucrilhos e jogue com Pimpimenta. Só que a borda deles veio o quê? Veio o Diamond. O outro ali pegou um bosta e a Tristana é grão bosta também. Legal, show de bola. Aí, viu? Pra quem falou que o sucrilhos tava com defeito, olha lá. Ele pegou os sucrilhos com vale Diamond e mais vale jogo com Pimpimenta. Esse aí é um especial. Tipo, você não pega a mestre, mas você pega a diamante e ganha o vale jogo com Pimpimenta. Da hora, né, velho? Os Kellogg's lá, não sei nem falar a marca dos sucrilhos, mas, porra, da hora essa campanha deles, mano. Mano, eu só peguei Lux porque tem o pijaminha. Pimp, dá uma dica de champion bom pra jungle pra subir de elo. Pantheon top, Pantheon mid, Pantheon jungle, Pantheon sup ou Pantheon ADC. Skin do padeiro. Qualquer... Esse campeão em qualquer lane, você vai subir de elo, velho.
Peguei a kill, mano. Mano, por que que o cara não me ajuda, velho? O maluco só me deixa me fuder e vaza, velho. Robô! Ah, mano, a Tristana tá com pilha dos caras. O que importa é que tá de barriga cheia, né? Depois de comer um sucrilhão. Fazer uma mejaia agora, só dar shield e deixar os caras pegar a kill. Ah, não peguei assist, mano. Deus bad. Ah, não consegui dar o BR, mano. Ô, mano, o Mousapinto é broken, velho. Caralho, velho. Eu não consegui dar BR. Ai, tá foda, velho. Tá foda destacar a Mejai. Comprei o Sucrilhos, te espero no ferro 5. Filho da puta. Mano, os caras são muito ruins, velho. Nunca vi, mano. Quanta ruindade, velho. Ih, sequelei, mano. Sequelei, mas tá meio que... Ô, oh, minha Mejai tá ronfando, hein, mano. Mano, é muito fácil subir de elo jogando autofill, velho. Ouvindo essa playlist aqui, Zen. Parece velório esse stream. Mano, eu tô ganhando, gente. É isso que importa. Vocês querem uma música legal, animada, comigo reclamando, tiltado, fidando? Se vocês quiserem que eu feed, é só pedir, velho. Pra mim é mais fácil fidar, velho, do que jogar na moral. Olha ele. Fida pra fazer conteúdo pro YouTube. O make, meu mano. Que é isso? E, bom jogo. Reporte Rengar, tóxico. X9 Jax, racismo. Os caras tão tiltados, velho. Reporte Lúcio também, Rage Kit. Pô, é pra reportar todo mundo, velho. Eita, Vral. Pó, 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 pó. Que isso? Ah, se tivesse ult, eu matava os caras na base. Vai ver o jogo do Flamengo e Kabum? Ah, mano, eu vou jogar LOL, velho. Foda-se. Quando for a final do CBLOL, ia ser meu vejo. Bora, família. Vamos que estamos ganhando hoje. Eu vou ver essa música só enquanto eu tô na... jogando. Pra não fidar. Ou será que eu vou cortar? Vamos pro vídeo do grátis, vai, velho. Vídeo do grátis é a melhor coisa que existe, velho. Cara, se eu mostrar como o matchmate é fake, eu acho que eu vou tomar ban na Twitch, cara. Porque eu ia ter que, tipo, tirar minhas calças e mostrar minha bunda, tá ligado? Então, é melhor eu não mostrar pra vocês como o matchmake é feito. Porque eu acho que um diamante não deveria cair com um gold 3, cara. O que acabou de acontecer no outro game, cara. E eu